São 11 horas e 4 minutos, hoje é sexta-feira, eu quero dizer para você que nos acompanha ao vivo aqui na capital amazonense que hoje é dia de Louvarei, meu amigo, serão dois dias nesse grande evento da música gospel que agora tem essa configuração de uma grande conferência. Márcia Lasmar e o pessoal já tá aí na expectativa para participar desta grande edição. Daqui a pouco tem Jesus Culture aqui no programa, agora no nosso estúdio, Márcia Lasmar. Os fãs, inclusive, vou dizer uma coisa para você, estão empolvorosos. Nós temos uma produtora ali nos bastidores, nossa querida estagiária, a dona Maria Emanuele Amazonas, que preferiu nem ir na nossa antessala onde estão os integrantes dessa grande banda gospel dos Estados Unidos, porque senão ela disse que não ia conseguir mais trabalhar. Ela ia tremer, ia ficar nervosa, né? E não ia conseguir. Ela ia entrar o quê? Ela não ia conseguir trabalhar. Realmente, não ia. Mas ela não foi, então ela tá atendendo o telefone de quem tá ligando aqui pro 3307-3951, 3307-3952. Agora, Amaral, tá cheio de gente ali fora, porque hoje a gente vai trazer o resultado da promoção do camarote. Olha o que tinha de menino ali. A gente passou ali rapidinho, né, Amaral? Falou com todo mundo, tá todo mundo numa animação danada. E todo mundo que mandou foto vai aparecer a foto aqui, porque a gente tem que prestigiar o pessoal que teve a criatividade e teve a iniciativa aí de mandar daqui as fotos no nosso Facebook. Daqui a pouco, inclusive, né? Nós vamos mostrar qual é a foto vencedora. Por enquanto, a gente fica na expectativa, Marcinha. Enquanto a gente olha aqui, por exemplo, essa foto, a criatividade, pessoal, no meio do campo de futebol, aquele campo tradicional aqui, grande família, olha só, todo mundo e a criatividade ali, a flor da pele, para fazer a melhor fotografia e ter a oportunidade de assistir ao Louvarei nos dois dias de camarote. Meu companheiro, não é para qualquer um, Marcinha. Tem até um guarda-chuva naquela foto ali, olha, diferente. Esse é o Lucas que tá aí nessa primeira... Parece, né, Amaral? Imaginei rapidamente que fosse. E eles fazem toda uma programação, olha, eles escreveram as letras, Louvarei. Olha, esse aí, pelo menos, ó, grande família Nossa Essência, mandou duas fotos, aquela no meio do campo e essa agora aqui, olha. Em outro local, com umas palmeirinhas ali, um negócio mais... Exato, não tinha limite de foto não, viu, minha gente? A criatividade era que era a ordem do dia aí. Louvarei 2015, agora TV em Tempo. Olha ali, faltou o azinho ali. Ah, não, tá o a... Ih, naquele azinho de é o arroba. Arroba. Tá o arroba, né? Todo mundo junto, todo mundo animado, botou a criançada. Essa foto a gente já mostrou aqui também. Todo mundo que... Olha ali, ó. O único nome que merece louvor, Jesus. E todo mundo mandou as fotos aí bem animadas, usando a criatividade, querendo participar aí e mandou pro nosso Facebook. A gente vai mostrando aí no decorrer do programa todas as fotos que estão participando e a grande vencedora daqui a pouco a gente vai mostrar. Como super é bacana, show. Como é bacana ter a sua participação diariamente aqui com a gente para, quem sabe, né, poder assistir ali de graça mesmo, e de né? Camarote. De graça e de camarote a mais esse grande espetáculo da música gospel que é o Louvarei 2015, primeira edição, dois dias, uma grande conferência. E para você ter ideia das atrações que vão participar deste Louvarei, solta na tela aí, diretor! Variedade Salmo 91 apresenta Louvarei 2015 com Diante do Trono, Fernandinho, Davi Sasser, Leandro Davi e Cristine DiMarco e Derek Johnson do Jesus Culture. Dias 17 e 18 de abril no Sambódromo. Garanta já o seu ingresso. Informações 3877-3045. A Cristine e o Derek já estão aqui, eu os vi ali agora há pouco, eu reconheci aqui pelas imagens, viu, Márcia Lasmar? Bati aquele papo especial com eles. Conversou com eles, Amaral? Pedi gentilmente que eles provassem do café da Dona Mariazinha, porque é algo que eles certamente não... É uma experiência única. Não tem lá nos Estados Unidos. Não tem, não tem. O café da Dona Maria é uma coisa sensacional. Então eu os ofereci, claro, como uma cordialidade, uma receptividade enorme. Daqui a pouco eles vão estar aqui com a gente no estúdio. Márcia Lasmar. Hoje o programa é especial, Amaral. A gente vai trazer um monte de coisa legal para você que tá aí do outro lado. Vai acompanhar aí uma prévia do show que começa hoje. Amanhã o dia todo é dia de conferência. E no sábado à noite também vai ter muito show de Louvarei. Que esse ano vem em dose dupla, Amaral. Dois dias de muito louvor e de muita alegria para quem acredita, para quem tem fé e para quem é cristão, viu?
É hoje e amanhã no Sambódromo de Manaus e no Ministério Internacional da Restauração na Zona Oeste da Catal. São 11 horas e 9 minutos, louvarei, você acompanha com exclusividade na tela do programa agora. Alô, meu amigo Nailton, obrigado pela audiência de todos os dias e pela parceria também. Você sabe que louvarei é sempre muito bem-vindo na tela do nosso programa, que chega até as comunidades também como uma mensagem de paz, como uma mensagem de Jesus, Márcia Lasmar. E é nessa mensagem aí que você confirma, mandou suas fotos. E hoje a gente vai mostrar tudo isso para você que quer ir pro Louvarei. E ainda tem promoção hoje, não tem, diretor? A gente já tem ingressos aí para poder dar para as pessoas aí que estão participando e que estão fazendo parte desse Louvarei em todas essas edições, que é um grande prazer sempre participar. 11 horas e 9 minutos, você que está aí do outro lado pode participar com o programa da comunidade ligando 3307-3951, 3307-3952. Estão os telefones aí a posto para receber a sua denúncia, seu recado, sua reclamação, esse contato direto que a gente tem com você. Vamos lá, vamos trazer informações para você sobre a reintegração de posse que vai acontecer, que aconteceu ontem, que a gente vai trazer ainda hoje nessa edição do programa da comunidade, como é que está essa situação toda. Mas agora a gente vai trazer para você aí a fiscalização ali da Praça do Caranguejo. Olha só, minha gente, ontem à tarde começou essa fiscalização para saber, afinal de contas, se os donos dos bares ali estão respeitando a lei que proíbe a utilização das calçadas. Órgãos municipal e estadual estiveram lá no local para poder fazer essa fiscalização. E vejam vocês, alguns bares foram interditados e mesas e cadeiras apreendidas. A gente vai ver agora aqui na tela. A operação cumpre a decisão judicial que determina que os locais devam ter autorização de funcionamento e que as calçadas não devem ser obstruídas. Já estamos delimitando os espaços e as pessoas que não atenderam a notificação que foram lavradas no decorrer da semana estão sendo autuadas e as mesas e as cadeiras estão sendo apreendidas. Nesse bar foram encontradas várias irregularidades, entre elas a falta de licenciamento ambiental para uso de sons e TVs de altas potências. A nossa competência é autuar os proprietários de estabelecimentos que não possuem a licença ambiental. Porque essa licença ambiental ela é necessária no caso desses proprietários que têm bares que utilizam som, porque podem causar poluição sonora, perturbação ao sossego, dentre outros crimes. Caso o bar não cumpra as medidas solicitadas, a multa pode chegar a R$ 20 mil. Além da SEMAS e da SEMEF, o Corpo de Bombeiros e a Vigilância Sanitária também autuaram 4 bares. O Implurbe autuou 3 bares e lanches por utilizarem a calçada e apreenderam mesas e cadeiras. E a gente traz aí, você viu aí que eles disseram que os órgãos públicos reclamam que uma das principais denúncias dos moradores é poluição sonora. E era uma das principais denúncias também reclamadas pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Sustentabilidade. E a gente traz aí esse dilema que essa Praça do Caranguejo está vivendo aí e esse respeito que precisa ser usado e precisa ser colocado para quem está nas calçadas. A calçada é para pedestre. A calçada não pode ser lotada de mesa, não pode ser ocupada por comércio nenhum. Quem tem comércio, quem tem o seu negócio, precisa respeitar a legislação e entender que numa cidade, num mundo que a gente vive e que a gente tem que usar a lei a nosso favor e principalmente respeitando a lei do outro também, é preciso que toda essa determinação seja obedecida para evitar prejuízos, porque Amaral tem multas, tem interdição. Cada dia desse aí que o bar fica fechado, interditado, é prejuízo para o comerciante. E ninguém quer dar prejuízo para ninguém. O que a gente quer é o cumprimento da lei, Amaral. O problema, já que você falou de prejuízos, Márcia Lasmar, gostaria muito de explicar essa situação aqui para que muita gente que utiliza o local ali, a Praça do Eldorado, a Praça do Caranguejo, como é tradicionalmente conhecida, por aqueles que gostam de ir para lá para assistir o jogo de futebol, lutas de MMA e todas as outras coisas mais, tomando lá a sua cerveja, sua água, seu suco, seu refrigerante, comendo seu quitute, deixa eu explicar uma coisa para você. Esta é uma área de uso comum. E por se tornar uma área, por se tratar de uma área de uso comum e de todos especificamente, né, tratando dentro da legislação uma área de todos, ela não pode servir apenas ao grupo de pessoas que gosta de beber e assistir um jogo de futebol, por exemplo. É você excluir a outra parcela da população que também, por meio dos impostos, acaba pagando pela manutenção desse local. O que não pode acontecer é que esta área pública se torne a extensão dos bares, que são privados, são empresas, particulares.
e que tem ali o seu lucro e que devem investir o lucro em áreas específicas para o uso dos seus clientes e não fazer com que a praça, que é de uso de todos, se torne algo exclusivo para quem gosta de tomar sua cerveja e assistir o seu jogo de futebol. Isso chama-se exclusão, e que é a pior forma possível de se fazer isso, usando um logradouro público, que é pago por todos. Isso não pode acontecer. Aí, no meio desse primeiro erro que acontece, que é o comerciante querer fazer da calçada, da praça, de parte da rua, a extensão do seu comércio, o primeiro erro é esse. Aí, posterior a esse primeiro erro, vem uma série de outras irregularidades. A poluição sonora é uma delas. Ninguém que está ali nos arredores, observe bem, o Eldorado não é uma área comercial, é uma área residencial. E por se tratar de uma área residencial, tem toda uma legislação concernente a isso. No que diz respeito à lei do silêncio em determinado horário, aquilo que é e que não é permitido dentro de uma área residencial. O que é que acontece então? Esses comerciantes desrespeitam, a partir do momento em que fazem desse logradouro público uma extensão dos seus comércios, de outras maneiras, estendendo o uso de alto-falantes para que as pessoas escutem jogos de futebol, espetáculos musicais e todas as outras coisas, ferem o direito das pessoas que não estão muito interessadas nesse perfil aqui. É por isso que está errado e é por isso que há fiscalização ali. E toda vez que tem fiscalização, a gente vê esse problema. Só que dessa vez, a questão, por ser recorrente, Márcia Lasmar, e é por isso que eu estou sendo incisivo neste comentário, por ser recorrente, aí aconteceu essa grande apreensão de cadeiras, de mesa, que é a única maneira que o Estado, que vai ali para colocar uma ordem, entendeu de resolver o problema. Bom, pelo visto, as notificações feitas até agora não resolveram, né? As multas aplicadas até agora não resolveram. Continuam colocando mesa e cadeira, fazendo do logradouro uma extensão deles. Então vamos levar as mesas e a cadeira. E as cadeiras. Assim a gente resolve o problema. Ou seja, é uma atitude extrema que realmente passa a ser resultado da intolerância de ambos. Os comerciantes que não conseguem seguir aquilo que determina a lei, e aí o Estado vai lá e, de maneira extrema, resolve o problema. Pois é, Amaral. E aí esse é o resultado que a gente traz para você aí. Foram apreendidas aí as mesas e as cadeiras de determinados ambientes e bares interditados. Porque precisa se entender que, apesar de você ter o direito de trabalhar, o seu direito acaba quando começa o do outro. Isso aí é figurinha repetida, todo mundo já conhece essa frase, mas é a mais pura verdade. Então foi isso que aconteceu. E se voltar a fazer de novo, os órgãos públicos, municipais e estaduais vão lá outra vez tomar as providências para que a lei seja cumprida. 11 horas e 17 minutos, você que está aí do outro lado pode participar conosco ligando para os nossos telefones. Nosso WhatsApp também está aqui conectado com você, 981-16-3529. Vamos falar agora do nosso sistema penitenciário. Progressão de pena e superlotação dos presídios. Esses foram dois dos problemas discutidos durante uma audiência pública com internos do Copage. E a gente vai ver agora, aqui na tela. Condenado por assalto, Edivaldo está no Copage desde 2009. De lá para cá, já participou de três tentativas de fuga. Uma delas deixou a marca de tiro no braço. O detento deveria ter progredido do regime fechado para o semiaberto desde janeiro e até agora nada. As celas do pavilhão 2, que é projetado para um interno, no máximo dois, tem celas até com seis internos, né? Então fica difícil, porque a lei de execução penal diz que o interno ele tem direito a 6 metros quadrados para cumprir a sua pena, né? Então, uma pessoa, por exemplo, como eu, que sou quase 1,75, às vezes não consigo um espaço nem para me esticar, né? A progressão de regime é uma das principais reclamações entre os presos do Complexo Penitenciário Anísio Jobim, na BR-174. O problema está na pauta do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária. Um comitê realizou audiência com 150 internos do Compage. Trabalhar na porta de entrada, trabalhar durante a execução da pena e trabalhar também as alternativas para a saída do preso, para que ele possa ser reintegrado socialmente.
A superlotação das unidades prisionais também preocupa. No regime fechado do Compage, são 454 vagas para 1.184 detentos. No semiaberto, o quadro também é crítico. 198 vagas para 563 internos. São quase 3 detentos ocupando o lugar de apenas um. Segundo o secretário da Secretaria Estadual de Administração Penitenciária, novos investimentos devem diminuir o problema. Nós já assinamos o contrato com o Grupo Pamas, que é para fazer a parceria privada, e até junho ou julho nós estaremos iniciando a primeira unidade, que será o semiaberto. As informações obtidas na audiência pública devem subsidiar medidas para melhorar o cumprimento da lei de execuções penais e agilizar os processos de progressão de pena. Esse é o tipo de investimento, né, Amaral, que a gente não queria, mas é necessário, né? É o tipo de investimento que podia ser recolocado em outro lugar, na saúde, na educação, principalmente. Mas, infelizmente, é um investimento nesse momento, na atual circunstância do estado do Amazonas, que é necessário. A gente traz aí essa dificuldade que todos esses presos aí estão passando, e a gente não vai discutir aqui o que foi que eles fizeram, deixaram de fazer, não é essa a intenção da reportagem que a gente está trazendo para você. Mas discutindo a questão da reestruturação da vida deles, de dar oportunidade àqueles que realmente estão querendo uma oportunidade de viver em sociedade de forma mais correta, de forma a não cometer mais nenhum tipo de ilegalidade. E não é aglomerado, amontoado, um preso por cima do outro que se vai chegar a essa modificação dessas pessoas. É preciso que se haja investimento na prisão? Sim. Mas principalmente, Amaral, na minha opinião, é preciso que haja investimento na ressocialização, no tratamento do preso para que ele consiga realmente mudar aquele ideal de vida que ele tinha, que é de cometer crime, de fazer coisa errada, de achar que é o dono das coisas dos outros e acabar tirando as coisas, roubando, fazendo uma série de crimes previstos aí na nossa legislação. Então é preciso essa mudança, não só na estrutura, mas no ser humano também, Amaral. Quando a gente fala de sistema prisional, e não vou me restringir apenas ao estado do Amazonas, é muito comparado com a questão ambiental. Se fazem conferências do clima, conferências de meio ambiente, reuniões, audiências. No entanto, a Amazônia continua virando madeira para enfeitar a casa de gringo. Continuam derrubando árvores, continuam desmatando para plantar soja no arco de desmatamento do Mato Grosso, Rondônia e Amazonas. No sul do nosso estado, continuam desmatando para criar boi. Então é a mesma coisa se a gente for comparar com o sistema prisional. Faz-se audiência, discute-se, e enquanto se discute demais, providências são tomadas, mas de menos mesmo. Então eu fico me perguntando onde vai levar mais uma audiência pública com 150 internos do regime fechado do Compage que estão aguardando inclusive progressão de regime e não conseguem por conta da dificuldade que é o processo tramitar. A justiça é lenta, é um dos problemas. No entanto, para se ter ideia, meu amigo, com o dinheiro que se constrói e se mantém um presídio como esse, dá para se construir outras tantas escolas e mantê-las em andamento. Fazendo aqui um comparativo, quando os investimentos em educação podem ser também tão importantes quanto os investimentos em cárcere. A questão é: a política prisional do Brasil, a lei de execuções penais do Brasil, tudo isso precisa evoluir. Mas evoluir a um processo em que deixe de tratar o detento como animal e que se tenham realmente centros de reabilitação. Porque o que acontece hoje é que tanto aquele preso de menor potencial quanto aquele que cometeu um crime hediondo vão para o mesmo lugar, para a mesma convivência. E aí, meu amigo, é nesse lugar aqui onde não prevalece a lei que a gente conhece, porque dentro da unidade prisional, a lei que a gente conhece aqui, ela não funciona. Funcionam leis paralelas, de um poder também paralelo. Lá não se tem essa chance de reabilitação. Graças a Deus que existem denominações, algumas empresas inclusive, organizações não governamentais que trabalham
de maneira importantíssima a questão social e psicológica desses detentos nas unidades prisionais. E dessa maneira, por meio de Jesus, eles vêm convencendo o detento da necessidade de mudança. Observe bem, não é a unidade prisional que faz isso por meio dos seus profissionais. São entidades paralelas. Ou seja, enquanto a gente mantiver aqui, isso é uma discussão que eu tenho e uma opinião que eu tenho já há muito tempo. O preso entra na unidade prisional, a boa parte dela superlotada, como a gente observa, um déficit enorme de vagas nas unidades prisionais. Lá dentro, ele não tem trabalho, ele não consegue, de maneira nenhuma, canalizar a energia dele para algo bom, porque até a única empresa que existia no Compagio hoje já não está mais. No momento em que o preso trabalhava, ele tinha, serve bem, a oportunidade de aprender um ofício, de diminuir por meio do trabalho dele o tempo de prisão para cada dia trabalhado. Observe, ao mesmo tempo em que ele desperdiçava a energia dele fazendo alguma coisa e não pensando em uma fuga, não pensando o que ele vai fazer, com quem, enfim, todas as coisas que a gente sabe que acontecem dentro de uma unidade prisional. Então, esse modelo aqui está ultrapassado, não funciona. Enquanto a gente vem discutindo a maioridade penal, a gente devia exatamente pensar onde a gente vai jogar todo mundo. Sabe por quê? Porque daqui a pouco a gente vai ter metade do estado do Amazonas dividida. Olha, vamos meter um muro aqui na metade do Amazonas. De um lado fica a unidade prisional, do outro as pessoas fazem as coisas certas. Porque é assim que vai acabar funcionando. Estamos criando, dia após dia, masmorras. Masmorras para esconder um problema social grave, que tem como base de solução a educação, os investimentos em educação, como disse a Márcia Lasmar no início deste comentário. Esse é o tipo de investimento que a gente não quer, mas que infelizmente é necessário. Por que que é necessário? Porque a própria conduta do governo federal é inerente a essas questões. A gente fala de pátria educadora, mas não se investe efetivamente em educação nas áreas de risco, nas invasões, nas periferias, nas favelas, onde se concentra a criminalidade, onde se concentra o tráfico de drogas, para fazer com que aquele adolescente, aquele jovem saia desse mundo de criminalidade enxergando uma oportunidade do outro lado. Por que que ele não sai? Por que que isso não acaba acontecendo? Porque ele vê oportunidade no tráfico e não vê oportunidade na vida normal. É preciso intensificar programas sociais de acesso a cursos profissionalizantes, a ofícios. Isso é fundamental e só se faz isso por meio da educação. Existe um projeto que eu estou, assim, querendo vê-lo em prática o mais rápido possível, que é chamado Projeto Todos pela Vida, que leva, por exemplo, uma escola de tempo integral não para uma área tranquila, mas para uma área de risco social. Ali se instala uma escola que conta com o apoio da Polícia Militar, com o apoio da Polícia Civil, com os professores, com as entidades sem fins lucrativos que trabalham a questão de reinserção social daquela população. E aí sim a gente tem uma base educacional em um contexto de risco que vai ser, isso é o que a gente precisa entender, em médio prazo, responsável por essa mudança que todos nós queremos. Sabe por quê? Porque não se diminui, ao menos essa é a minha visão acerca do problema. Não vai se diminuir a superlotação de presídio construindo novos. Se diminui a superlotação de presídio investindo na educação e na oportunidade para que as pessoas, por meio disso, tenham acesso a uma vida melhor. É desse jeito que a gente combate o crime organizado também. São 11h27. Vamos mudar de assunto rapidinho, né? Você que está ligando e participando com a gente, obrigado pela audiência. Os telefones do Agora estão aqui na tela, 3307-3951 e 3307-3952. Participe também pelo nosso contato do WhatsApp, o 981-16-3529. Enquanto você liga e participa, Márcia Lasmar tem recado. Pois é, Mara, olha só. Já está mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares,
processos inflamatórios e ajuda a diminuir o risco do desenvolvimento de alguns tipos de câncer. Traz benefícios para o sistema imunológico e ainda pode ajudar a melhorar a concentração e a memorização. E não é só isso. O ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um pote, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Tá esperando o quê, hein? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar o ômega 3 da Divicon Pharma, precisa tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele, você pode confiar. Agora você já sabe, ômega 3, só da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Olá, são 11 horas e 29 minutos. Deixa eu falar uma coisa pra você que é fã de música gospel. Coloca na tela aqui, diretor. Louvarei 2015, meu amigo. É brincadeira, hein? Louvarei tá demais. Muita gente participou conosco da promoção que vai dar um camarote. Solta aí as atrações rapidinho, Cristiano. Só pra gente lembrar. 11h29 na tela. Variedade Salmo 91 apresenta Louvarei 2015 com Diante do Trono, Fernandinho, Davi Sasser, Leandro Davi e Cristine Di Marco e Derek Johnson do Jesus Future. Dias 17 e 18 de abril no Sambódromo. Garanta já o seu ingresso. Informações 3877-3045. Muito bom, né? Muito bom. Fala a verdade, 11h30, tem gente que vai assistir de camarote. Coloca as fotos aqui do pessoal que mandou pra gente aqui, diretor, para participar da promoção que vai dar um camarote para 30 pessoas assistirem a mais uma edição do Louvarei. A gente fez isso na última edição, você lembra, né? Estiveram conosco aqui muitos jovens que participaram da promoção, tiraram aquela foto bonita, criativa e participaram do Louvarei. E essa aqui, diretor, se eu não estou enganado, é a foto vencedora, né? É isso mesmo? Volta lá, volta lá, volta lá, volta lá, volta lá, volta lá. Não é essa não, é essa aí, não é? Essa aqui é a foto vencedora. O pessoal teve a criatividade para escrever ali com o próprio corpo, Louvarei, que bacana, hein? Que bacana, ainda tem uma frase aqui. Nós sem Deus não somos nada. Mas Deus sem nós continua sendo Deus. Para a reflexão da juventude, esses jovens aqui da zona centro-sul da capital são os vencedores da promoção que vai dar um camarote para que eles assistam lá no Sambódromo a todos esses espetáculos e essas atrações que vão levar o melhor da música gospel, o melhor da música cristã ao Sambódromo de Manaus em mais uma edição do Louvarei. Que bacana! Coloca as outras fotos aí, diretor, pra gente mostrar que o pessoal não foi fraco no que diz respeito à criatividade, não, olha. Teve foto no meio do campinho de futebol, teve um monte de outras fotografias mandadas pra gente, olha, dentro da igrejinha, ali na congregação, pessoal fazendo sempre aquele cartaz, de alguma maneira ali, tentando mostrar a criatividade e quem sabe levar esse camarote, só que não teve pra ninguém, né? Dessa vez não tem. Aqui tinha 60. Aqui tinha que ter dois camarotes, diretor. Para dividir era muita gente. Olha, bacana, bacana. Você que participou, muito obrigado por confiar no programa agora em mais uma edição do Louvarei com essa parceria para dar para você esse camarote muito bacana para você assistir ao Louvarei. Assim, com um certo conforto, né? Com uma certa pompa. Márcia Lasmar já está lá na nossa sala de espera, onde estão os dois representantes do Jesus Culture. É uma das atrações internacionais do Louvarei. E os ganhadores, Márcia Lasmar. Amaral, eu estou muito bem aqui, viu? Eu quero dizer que esse aqui é a galerinha que ganhou a... O Vinícius está bem ali, vai conversar com a gente daqui a pouquinho. A gente improvisou aqui para poder falar com todo mundo aqui. Bem legal a foto de vocês, viu? Vai todo mundo falar daqui a pouco. E trouxeram até cartazes aqui, viu, Amaral? Agora, olha só. Isso aqui, daqui a pouco a gente vai conversar com eles e tudo pra saber como é que foi essa criatividade aí toda e como é que foi essa iniciativa deles. Vai todo mundo, tá todo mundo preparado? Todo mundo nervoso? Vocês já bateram foto com o Jesus Culture? Ah, já, né? Já fizeram aqui, né? Cadê o pastor que vai conversar comigo agora? Vem cá. Tudo bem? Tudo bom. E aí, pode levantar um pouquinho, rapidinho. Olha só, daqui a pouquinho também a Amaral tem Jesus Culture com a Cristine e com o Derek.
Ok, não vão cantar, mas vão falar com a gente. Pergunta se eles estão gostando aqui da cidade. You guys enjoy Manaus? Oh, yes, it's gorgeous here. Muito legal, já. Muito bonito. Ok, tudo isso a gente vai falar daqui a pouquinho, viu, Amaral? Enquanto isso, a gente vai pro intervalo e eu vou me jogar aqui no meio da galera.